pessoal, eu sou a Paty e hoje é dia de revisão do episódio 21 de Boku no Hero Academia, que depois do especial promovendo o MUV, voltou com tudo para o teste da licença provisória. Teve Todoroki e o Arashi se estranhando e o Deku botando a ordem em todo o barraco. Então já deixa o like e bora pro vídeo. E o episódio ele se inicia voltando um pouquinho no tempo, 3 semanas atrás, quando os homens engravatados da segurança pública estavam decidindo como seria o teste da licença provisória de heróis desse ano. Eles estavam desesperadamente precisando de um novo pilar da justiça, só que eles não poderiam esperar o próximo All Might, que era bastante forte, né? Que a sua marca registrada era a força e o carisma. O Comitê de Segurança Nacional optou por um teste que revelassem heróis que priorizassem o trabalho em equipe e que também tivessem um grande senso de justiça e união. Esse ano eles avaliariam o trabalho em equipe e as decisões tomadas em situação de emergência, ao mesmo tempo que avaliariam as atitudes individuais do herói no trabalho em equipe. Por isso eles optaram pelo teste dos alvos e também do resgate, seguido do ataque dos vilões, que vai um pouco além das habilidades dos primeiranistas e até os professores estranharam um pouco tudo isso, mas também para fazê-los amadurecer mais rápido. Então voltamos para o momento em que o vilão, o Gangor, atacava os heróis e deu a eles 3 opções, a de fugir, a de resgatar ou a de enfrentar. E quem foi o primeiro que se manifestou para proteger o acampamento dos feridos foi o Midoriya, como sempre. Mas a gente sabe que a individualidade dele é de curto alcance, então ele teria sérios problemas para enfrentar os vilões, ao mesmo tempo que protegia os resgatados. Então o Shindou, percebendo isso, ele resolveu ajudá-lo e tomou a frente, falou que ele que iria deter os vilões enquanto o Midoriya pegava os resgatados, né, os feridos, e fugia dali, daquele local da batalha. Só que o poder do Shindou ele não foi suficiente para deter o Gangorka, que o paralisou com seu sonar paralisante. O deteve com um golpe só e partiu para atacar o acampamento que estava sendo evacuado. Mas a orca foi impedida pelo Todoroki, que apareceu com o seu raio congelante, e também pelo Yorashi, que chegou num furacão, só que a partir daí tudo desandou. E os dois começaram a se estranhar enquanto enfrentavam os vilões. O Todoroki atacava com fogo e o Yorashi atacava com vento, aí uma individualidade anulava a outra. E ficou tudo uma bagunça, até que o Yorashi ele resolveu explicar o porquê dele detestar tanto o Todoroki. Para ele, os heróis eles trazem paixão e esperança no olhar, não o ódio que os dois traziam. Então, no momento em que tanto o pai quanto o filho desprezou ele simplesmente decidiu que ele não aceitaria nenhum dos dois como heróis. Imagina você ter um ídolo e quando você tem a oportunidade de encontrá-lo e falar com ele, ele vai lá e te despreza e se mostra um verdadeiro bosta, né? Então, imagina o seu sentimento, é bem complicado. A gente sabe que o Todoroki ele tinha um relacionamento bem complicado com o pai dele, mas mesmo assim ainda não se justifica o que ele fez. E os dois continuam brigando sem pensar, um atacando o outro, um anulando o golpe do outro, enquanto o vilão lá, muito bonzinho, tava parado sem fazer nada. Só que um dos golpes deles acaba desviando e quase acerta o Shindou, que tava caído no chão lá no meio do confronto. E o Midoriya apareceu pra salvá-lo e já chegou com os dois pés no peito dos dois, assim, o que vocês estão fazendo? E essa bronca foi o estalo que faltava para os dois resolverem se ajudar finalmente, né? E o Todoroki também lembrou que o menino que entrou com ele na UA, que estava no teste de admissão, que o desafiou no teste de admissão e venceu, o menino que usava o furacão, que usava a individualidade de vento, ele era o Yorashi. Ele era o garoto que ele desprezou na época que ele só queria esquecer o seu pai e renegar a sua linhagem. Só que o estrago já estava feito, então antes que eles pudessem pensar no que fazer, o Gangorka aproveitou a deixa e atacou o Yorashi no ar e o Todoroki no chão, com a sua individualidade do sonar, imobilizando ambos, impedindo eles de usarem sua individualidade. Enquanto isso, o Midoriya ele foge com o Shindou, que está desacordado, e os capangas do Gangorka vão atrás deles para atacar o acampamento que estava sendo evacuado, as pessoas que estavam sendo evacuadas, só que eles são impedidos de novo pelo Shindou, que já estava meio acordado, ele já estava se recuperando, e manda um ataque de novo contra eles, isso porque a individualidade dele também é relacionada a vibrações, então ele já está meio que acostumado, ele um certo tipo de resistência. E ele aproveita também para criticar os primeiranistas que estavam lá se matando enquanto ele tinha planejado dar um ataque surpresa enquanto ele estivesse lá no chão, só que eles estragaram todo o plano dele. E com isso ele pediu que o Midoriya fosse ajudar os dois que estavam se matando lá enquanto ele segurava os capangas por ali. Voltando para o local da batalha do Gangorka, os dois, o Todoroki e o Arashi, perceberam a burrada que fizeram, eles perceberam que eles se tornaram aquilo que eles não gostariam de se tornar, aquilo que eles mais detestavam. Então, mesmo
mobilizados, um considerou a individualidade do outro e mesmo sem se comunicar verbalmente, eles se entenderam mentalmente ou talvez, não sei como. Os dois pensaram da mesma maneira e lançaram um ataque contra o Gangorka que o prendeu numa espiral de fogo e vento. Então, vendo que o chefe deles estava em perigo, os capangas resolveram voltar para o campo de batalha, mas foram impedidos por Odiro e por Midoriya, que chegaram já arrebentando todo mundo. Nesse momento, só faltavam 3 feridos para serem resgatados, e no momento que eles chegassem ao acampamento, o teste seria encerrado e os heróis só precisavam aguentar até esse momento. E quem chegou para auxiliar na batalha também foi a Tsuyu, o Tokoyami, a Ashido e o Nagamasa da escola Shiketsu. Eles vieram para ajudar a derrotar os vilões, e o Midoriya ele aproveitou isso e foi lá ajudar o Todoroki e o Arashi, que estavam enfrentando o Gangorka. Só que tem um problema. Eles planejaram a espiral de fogo, prender o Gangorka, e se fosse um vilão normal, ele teria desistido e eles já teriam se livrado do problema. Só que, e se não fosse um vilão normal? Se fosse um vilão mais forte? E foi isso que o Gangorka explicou executando, né? Ele se livrou da prisão de fogo e vento dos dois e partiu pra cima deles pra atacá-lo. Só que o Midoriya chega e o ataca. E nesse momento, a sirene tocou e o teste se encerrou. O último ferido foi resgatado da zona de perigo. E o teste da licença provisória de heróis terminou com um saldo bem positivo para os nossos heróis, com exceção, né, do Todoroki e do Yoarashi, que cometeram um erro bem crucial. E após um breve intervalo, eles anunciaram quem foram os aprovados. Mentira, que a gente só vai saber no próximo episódio. E no próximo episódio saberemos quem passou no teste e Kachan vai confrontar Midori e colocá-lo contra a parede para saber a verdade sobre sua individualidade. Gostou dessa review? Comente, compartilhe, deixe o like e aproveite para se inscrever. As nossas redes sociais estão na tela e também na descrição do vídeo. Segue a gente lá. Vejo vocês no próximo vídeo. Beijos e tchau, tchau!